Uma criança de 3 anos consegue se vestir, consegue tirar a própria roupa, consegue calçar um tênis de velcro, consegue comer com a própria mão e assim, em tarefas simples como essas. Seria exagero? Vamos conferir? Está começando mais um programa Saia da Fogueira com Joana D'Arc Sakai. Olá, obrigada por estar conosco nesse programa. Vamos abordar hoje a pergunta da Marcela. A Marcela, junto com seu marido, foi chamado pela escola da filha de 3 anos e a professora disse o seguinte: ela não tem autonomia, ela não tem proatividade, ela não pede para ir ao banheiro, portanto ela fica o período da escola apertada, se a pessoa não percebe, não oferece que ela vá ao banheiro, ela não abre a própria mochila para lanchar, como fazem os colegas de classe da mesma idade, ela não reage às atividades que, de um modo geral, a criança participa de modo intenso. Então, este pai e esta mãe se sentiram surpresos. Então, Marcela mandou essa pergunta, como eu disse, agora vamos entendê-la. Marcela, é o seguinte: eu fiquei pensando que você e seu marido devem tratar a filha de vocês como, de fato, uma princesa, um cristal, um bibelô, uma porcelana. Como se ela não pudesse aparecer na vida, porque todos os riscos precisam ser evitados. E a vida não é assim. Mesmo dentro de casa, no quintal, na garagem, na calçada, na esquina, né? Tudo isso a gente vai vivendo riscos e riscos e riscos, dos pequenos aos maiores. De modo que a criança precisa o tempo inteiro ser ensinada aos enfrentamentos. E o que a escola disse a vocês é que ela parece não ser autorizada a enfrentar risco de nenhuma natureza. Então, eu lhe digo hoje, assim como digo a todos que nos ouvem, que é preciso permitir que a criança entre em contato com sofrimento, com dor, com frustrações, para que ela vá se inteirando de que na vida as coisas não vêm necessariamente na bandeja, tudo pronto, tudo servido. De modo que a sua filha de 3 anos tenha condição de tirar roupa e guardá-la, pôr no cesto de roupa suja, tenha condição, inclusive, de lhe ajudar a colocar a mesa, a tirar a mesa, e tudo isso acompanhado com elogio, com agradecimento, para que ela perceba que a vida tem exigência, e todas essas atitudes vai causar nela um movimento de independência, de autonomia, e que ela vai se sentir muito melhor, porque ela vai se entender uma criança normal, como ela tem observado nas colegas de classe. E que bom que essa professora teve a expertise, teve a clareza de lhe chamar para conversar, porque ela foi entendendo que a sua filha está muito poupada. E que bom que você também nos mandou essa pergunta e que nós estamos tendo a oportunidade de lhe responder e que você possa pensar sobre isso e deixá-la ir, viver, né? Medindo os riscos, mas permitindo com que ela viva os riscos pertinentes à idade de 3 anos que ela tem. Espero tê-la ajudado. Aproveitando o momento, nós temos no nosso portfólio a palestra que vocês já devem conhecer, Superproteção, Amor Sem Noção, que aborda toda essa condição que a mãe Marcela está nos pedindo orientação, não é? Ela superprotege tanto a filha que a filha está ficando, se sentindo encarcerada, encouraçada, como se ela própria não pudesse sentir, desejar, ser. Então, nessa palestra, Superproteção, Amor Sem Noção, abordamos com muita clareza, inclusive damos estratégias de como deixar de ser um pai, uma mãe, um educador, uma tia, um padrinho dessa natureza superprotetora. É só fazer um contato e a gente pode conversar melhor a respeito. Muito obrigada e até o próximo programa.